Oi pessoal, eu sou a Fia, tá? Eu tô aqui para agradecer quem curtiu, quem compartilhou, quem assistiu meu primeiro vídeo. Fiquei muito feliz, tá? Com as pessoas que se inscreveram também no meu canal, tô aqui para dar gratidão para todos. Eu gostaria só que vocês tivessem um pouquinho de paciência, porque foi o primeiro vídeo, né? Tenho muito que melhorar, acredito eu, né? Mas eu tô feliz porque isso acaba relevando a autoestima, né? A gente acaba ficando contente. E esse canal não terá só receitas, né? Eu vou fazer também o dia a dia meu, da minha família, eu vou ter que fazer outras coisas no canal, ele só tá começando. Mas espero que vocês gostem, tá bom? Curte, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho para notificações, tá bom? Hoje a receita vai ser um pudim de micro-ondas, ele leva apenas 12 minutos no micro-ondas, tá? Espero que vocês gostem. Sem muita enrolação, vamos à receita. Olá galerinha, a receita de hoje vai ser um pudim de micro-ondas, tá? Eu vou passar pra vocês a receita que eu gosto de fazer aqui em casa, que é o que todo mundo gosta aqui em casa. Então, eu vou passar pra vocês o meu jeito de fazer, tá bom? Vai uma caixinha de leite condensado, a mesma caixinha de leite condensado você mede uma caixinha e meia de leite. Vai uma colher de sobremesa de baunilha, uma colher de sobremesa de trigo, 3 ovos e uma forma caramelizada, própria para micro-ondas. Esse caramelo já tinha pronto, tá? E aí eu acabei usando ele, mas eu vou fazer aqui no canal o meu caramelo, aí eu passo pra vocês. Vocês vão pegar todos esses ingredientes e vão pôr no liquidificador, bater nele por 5 minutos. Após isso, você coloca na forma e leva até o micro-ondas. Eu vou fazer esse processo e já volto. Gente, aqui tá o pudim, tá? Eu bati ele por 5 minutos os ingredientes no liquidificador e coloquei aqui na forma própria para micro-ondas caramelizada. Agora eu vou estar levando ela no micro-ondas por 12 minutos, tá? Após 12 minutos, você deixa ele esfriar por 15 minutos, aí você leva até a geladeira por 1 hora e meia no máximo, tá? Aí depois você desenforma. Assim que eu chegar nesse processo, eu volto a falar com vocês. Então, gente, após 12 minutos no micro-ondas, 15 minutos descansando e 1 hora e meia na geladeira, agora eu vou desenformar para vocês verem. In your bed, I will hold you in the depths of your despair, but it's all